parece que não tá, ó. Aqui. Tá vendo? A gente tem noção. É do pêssego. Então você tem que limpar a planta e passar a bordagem. Sendo do jeito que ele tá, mais um pouco ele entra no meio, ele mata a planta. E um, dois anos. Por isso que pessegueiro tem vida curta para quem larga ela, ó. Limpa primeiro, tira o necrose, aí você passa a cauda bordaleza. Eu vou ter muito trabalho. Sérgio, essa ferida... Olha o buraco aqui, ó. Aqui, ó. Sérgio, essa ferida, quando o pessoal fala daquela broca, é a entrada? Não, isso aí seria o que, no caso? Eu tenho a broca na laranja, eu nem joguei fora. Não, você vê, broca acontece, mas você tem que tratar. Esse aqui é a segunda safra. Aqui, ó. Olha lá. Então esse buraco que deixa... Não, então, porque isto que você está vendo, isso aqui? É. Isso daqui um ano é isso. Então o buraco vai aumentando, pode, e vai apodrecendo. Por isso que os pés às vezes morrem com 5, 6 anos. Porque ele pega, a madeira é mole do pêssego e ele vai. Então aqui é limpeza, calda bordaleza bem passado dentro para começar a cicatrizar. Passa várias vezes? Pode, do jeito que ele está aqui, passa uma vez, depois de um mês se repete. Porque ele acaba cicatrizando, ele ajuda um pouco. Mas o que, então, ele pode, de imediato, Sérgio, ele fez o corte, o que, limpeza, ele pode aplicar? Limpeza, primeira coisa é limpeza. Abriu o buraco, ó, o pouco que eu mexi ele abriu o buraco, ó, olha aqui, ó. É do pêssego, é assim, ó. Você vai mexendo, ó. É. Aí limpou, você passa a bordaleza. Tá vendo? Tem que passar. E aqui, ó, você vê, aqui você tirou uma tesoura, você deu uma tesourada, tirou aqui, mas tua tesoura tá cega. Porque ele mastigou em volta. Entendi. Abriu casca. Aqui entrou chuva. A tesoura não afiada é um problema para o pessegueiro. Por isso tem que tirar ela bem afiadinha, o material. Então aqui está bem, ainda está cedo de podar, porque as gemas vão querer acordar logo. Está inchado. Ó. Flor e flor no meio é o galho. E está bonito. Sempre o pessegueiro... Deixa abrir flor primeiro, não vamos podar hoje. Eu vou amarrar depois um barbantinho onde você vai podar. Poda. Esse aqui você tira fora. Você deixa essa aqui para fora. Sempre uma terça parte da ponta para trás você tira. De todas as varas. De todas as varas. Tem que encurtar. Se você não encurtar um pouco, esse corte que você dá, você desperta a florada. E além de tirar a broquinha, que a borboleta põe sempre na ponta, que é normal no pessegueiro. Ó, pode ver. Isso é uma broquinha. É normal. Todo mundo tem isso. Ó. Ela fica aqui dentro, a broquinha, ela vai embora. Então, um dos motivos que se tira a ponta, porque a broca sempre vem na ponta. Mas não é pela broca que se tira, é pela broca e é para ela despertar com a tesourada. Puxa, a borboleta é um problema. Não, está na natureza. A natureza é dela. A natureza é dela. Então aqui está precisando, está bem puxado. Ó, Virgílio. Olha aí, Carlos. Ele colocou esse ganchinho que não machuca a casca. Está bem arrumado. Está bem aberta, não mais do que isso. Porque se você puxar muito para querer abrir ele, o pessegueiro racha aqui, que a bandeira é mole. Né? Então cuidado. Quando forem mexer, bem suave, só isso. Esse aqui é a segunda. E aqui, uma tinta latex. Repara que a tesoura está bem rente e não rasguei a casca em volta. É. Porque se rasgar a casca, se a tesoura é ruim, ele começa a ficar daquele jeito ali, olha lá. Aquilo ali foi tesoura cega. Entendi. Isso aqui foi tesoura cega, ó. Provavelmente aqui também lascou. Aqui, ó. Tesoura cega, ó. Como já necrosou. Se tivesse tirado assim, passado o latex, ele não tava. Ó, pode ver que aqui não cicatrizou em volta, ó. Porque a casca foi arrancada. Porque a tesoura tava cega. Lá passa latex ou calda? Aonde? Não, ali como ele tá bem arrumadinho, lá pode ser latex. Ó, isso que. Melhor encurtar ele, ó. Essa é a hora que a gente dá o close. Mas não temos opção. Olha aqui, ó. Vou pegar só dois. Repara o aspecto delas. Vê se você pode manter essas madeiras, ó. Olha bem, ó. É, tá bem judiado mesmo. Ela vai comer o pé todo daqui mais um ano. Mas às vezes tem que encurtar mais ainda. Ela vai crescer, ela vai continuar? Muito forte. Esse olho aqui de baixo, que eu deixei virado pro chão, aqui vai vir um galho vegetativo novo, sem essa doença. Agora o tratamento agora é para cicatrizar um pouco essas feridas, né? Ó, a ferida aqui. Eu preciso fazer a cova esse ano. Não precisa. Se você usar só churume regando em volta... É, tô pondo nessa distância aqui. Já chega. Não precisa mais nada volta. Não, Pedro. Ó,
Olha como ele está melado. Está meio cruzado. Abra a mão. E ele de vez em quando, ele fica uma gosma. Uma gosma, lógico, lógico. A madeira está sentindo. Falta tratamento, sim, ó. Todo lugar que você está vendo preto necrosado, tem que dar uma raspadinha, ó. Aqui, ó. Tem que raspar. Tem depois que você. Tem que fazer. Não, você não. E quem tem mil pés? Você não viu quem minha? Tem mil pés? Quem pé? Tem mil pés? E quem tem 500 pés, profissional? Pensa que a vida dos caras é mole, é? Não, não, Miguel. Mas aí, tá legalzinho. Eles raspam tudo manual? Raspa. Ou não, existe algum mecanismo? Não, aqui? Coisa ruim é manual, uma escova na mão e olhar a ferida. E depois se acompanhando o resto do ano? O resto do ano não, é quinzenal. Quinzenal o cara volta no pomar olhando todas as plantas. O ano todo no palha. Pomar não é brincadeira, não. A gente vê a fruta no supermercado. Parece muito fácil. Eu mudei ela, eu tava lá.